Rádio JB, trazendo alegria pra você. A Rádio JB tem a imensa satisfação de gravar mais um programa abençoado, mais um programa de aniversário, um programa de alegria, um programa de sucesso. É isso aí, meus amigos, graça e paz para todos vocês. Sejam bem-vindos à Rádio da Alegria, a Rádio do Sucesso, que só toca sucesso, que toca o seu coração. Rádio JB com você, a alegria do Senhor, a nossa força. E por isso nós estamos aqui. Vamos agradecer a Deus por mais um dia abençoado que Ele nos concede, dia de paz, dia de vitória, dia de alegria. Hoje são dia 13 de maio de 2023. Dia 13 de maio nos lembra a abolição da escravatura, nos lembra que Deus sempre tem cuidado de nós, tem cuidado de nossa família, e Ele tem cuidado de alguém muito especial que hoje está aniversariando, meu amigo Martinho de Jesus. Uma salva de palmas para ele. Meu amigo Martinho de Jesus, você é o nosso aniversariante desse dia abençoado. Nossos parabéns, de muita felicidade para você, de muita alegria. Que Deus te abençoe cada vez mais, te renove, te fortaleça, que você venha sempre estar vivendo o melhor de Deus na sua vida, que Deus possa realizar grandes obras na sua vida, que você venha ser sempre uma pessoa abençoada e feliz, que Deus te abençoe e te renove cada dia, meu amigo. Um grande abraço meu para você, tenha um feliz aniversário, cheio de paz, de alegria e de muitas bênçãos, que Deus possa sempre te conceder muitos outros anos de vida e muita saúde e alegria. Deus abençoe sua família e você venha sempre estar aí agradando a Deus e vivendo para Ele. Deus te abençoe, tenha um feliz dia, um feliz aniversário, meu amigo Martinho. Bem, meus amigos, hoje é aniversário do Martinho, ele que é esposo da Paula Rodrigues, nossa amiga, sempre ouvinte e participante também da Rádio JB. É muito bom ter pessoas como o Martinho, como a Paula, que estão sempre aí se dando a sua participação na Rádio da Alegria e dando carinho da sua audiência. E quando chega o dia do aniversário, a gente tem muita alegria de poder comemorar o aniversário de pessoas queridas como Paula, como Martinho, como muitos de vocês que estão agora ouvindo a Rádio JB, a Rádio Sucesso. É um prazer estar aqui e fazer essa promoção quando nós temos pessoas queridas nos ouvindo. Um grande abraço para vocês, ficam ligados porque tem mensagem bonita e eu quero agradecer a Deus por a vida do meu amigo Martinho. Deus querido, Pai eterno, obrigado por mais uma data festiva a qual nós chegamos, completamos, ó Pai, juntamente com o Martinho, 365 dias de alegria, de paz, de harmonia, de cuidados que o Senhor tem nos prestado nesses dias, meu Pai. Obrigado pela vida de Martinho, por esse dia abençoado que o Senhor está concedendo a ele, por mais um ano de vida, pela felicidade de estar aqui, Senhor. Abençoe ele cada dia, venha cada dia, Senhor, firmá-lo, meu Pai, na sua presença, meu Deus. Que ele venha, meu Pai, estar, meu Deus, te ouvindo e atendendo o seu chamado para também te servir com muito amor, com muita alegria. Pai, abençoa ele cada dia em nome de Jesus. Obrigado por tudo. Bem, meu querido amigo Martinho, aqui nesse dia abençoado de aniversário, nós queremos te dar os parabéns e também tem ouvintes queridos também, como você sabe que aqui só tem ouvintes preparados para alegrar o dia dos nossos aniversariantes. Eita glória! Quem chegou aqui para parabenizar você nesse dia especial, é com muita alegria que nós chegamos aqui, com muito prazer de ter os nossos queridos participando aqui na Rádio também. A Rádio também está feliz com cada ouvinte que atende o seu chamado, que atende o seu pedido. Do meu amigo Serginho para Martinho.
Fala Martim, beleza? Meus parabéns, viu? Feliz aniversário pra você. Deus continue te abençoando, te dando muitos anos de vida, cheio de paz, alegria e prosperidade, viu? Nossa amiga irmã Maria, ou seja, nossa amiga Rita lá do Pará, ela te parabeniza, meu amigo Martinho. Parabéns, Martinho, feliz aniversário. Nossa amiga Maria Perpétua de Belo Horizonte, da família do Bosco, também te parabeniza nesse dia especial. Parabéns para o Martinho, que Deus abençoe ele com toda a sorte de Deus, abençoe ele ricamente, né? Dando paz, felicidade, muitos anos de vida e saúde, Deus o abençoe, meus parabéns. Eita glória, sua amada Paula Rodrigues, passando aqui para te desejar um feliz aniversário. Deus continue te abençoando, te guardando sempre, que todos os desejos do seu coração sejam realizados debaixo da graça de Deus. Feliz vida, amo você. É lindo demais ver pessoas aqui parabenizando seus queridos, né, seu amor, é muito bom. Gente, também tem aqui a mensagem de uma pessoa muito querida na vida do Martinho, um menino lindo, abençoado. Eu amo muito esse menino, ele é lindo demais, cantor, canta bem, né? Tem aqui ele te parabenizando, Martinho. Quem tá parabenizando você é o Kaique. Parabéns, pai, muitos anos de vida e que Deus te abençoe. É isso aí. É isso aí, tem mais um menininho, o filho dele, né? O Cauã, tá devendo a mensagem aqui, né? Ele deixou ainda não. Eu queria ver o Cauã também falar pro papai. Vamos ver se eu consigo falar com ele aqui. Vou tentar chamar aqui a mamãe dele. Eu sempre faço isso, né? Às vezes dá certo de a pessoa atender aqui o convite da Rádio JB nesse dia especial. Marco, passando aqui para te desejar um feliz aniversário. Deus te abençoe, eu te amo muito. Os meninos parabenizando ele nesse dia especial. Rádio também com você, alegria geral, vamos de sucesso com o nosso amigo Martinho. Feliz vida para você, Martinho. Gosto muito da sua amizade, gosto muito de estar sempre fazendo essa festa para você, para Paula, para seus meninos. Vocês são pessoas que moram no meu coração. Vamos juntos, meus amigos, aqui fazer a diferença na rádio também, tá? Da alegria, parabenizando nosso amigo Martinho com um sucesso bonito. Eu não vou dizer um sucesso, porque é um sucesso surpresa, porque eu vou escolher aqui um sucesso bem bonito pro Martinho e eu vou tocar aqui pra você, Martinho, com muito sucesso. Rádio JB, trazendo alegria pra você. O impossível pra quem não tem um sonho, quem não crê que pela fé tudo é capaz. Inalcançável é pra quem não tem o dom de transformar desejo em pontes pra chegar. Diga pra vida, eu sou mais eu. Diga pro alvo, aí vou eu. Flecha veloz nas mãos de Deus. Vai em frente, o mundo é seu. Pois é a fé que faz o herói. Olha pra dentro de você. Só realiza quem constrói. A gente nasce pra vencer. Imbatível é quem faz de cada luta um degrau pra fortaleza.
jamais alcançar. Invencível é quem nem pensa em desistir, faz dos espinhos trampolins pra chegar lá. Diga pra vida, eu sou mais eu. Diga pro alvo, aí vou eu. Flecha veloz nas mãos de Deus. Vai em frente, o mundo é seu, pois é a fé que faz o herói. Olha pra dentro de você, só realiza quem constrói. A gente nasce pra vencer. O pódio é sim o teu lugar. Mira no alvo então pra conquistar. O pódio é sim o teu lugar. Seja a flecha que vai a um lugar só. Diga pra vida, eu sou mais eu. Diga pro alvo, aí vou eu. Flecha veloz nas mãos de Deus. Vai em frente, o mundo é seu, pois é a fé que faz o herói. Olha pra dentro de você, só realiza quem constrói. A gente nasce pra vencer. É a fé que faz o herói. Olha pra dentro de você, só realiza quem constrói. A gente nasce pra vencer. A gente nasce pra vencer. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.